E aí, galera, chegando aqui. Grande Caio, galera chegando. Boa noite, boa tarde, boa noite para quem tá vindo. Tô só aqui descobrindo como é que eu faço para enviar esse link dessa live pro meu convidado. Hoje o grande recebendo o grande Ricardo Guilherme, diretor, dramaturgo. Só rapidinho aqui. Hoje aqui recebendo só aguardar agora. Pra quem tá chegando, não sabe do que se trata, quem não me conhece, eu sou Abner, Moab. Sou Evelyn, minha querida, vou te pedir um favor. Já que tu entrou. Tem como tu copiar o link dessa live e mandar para o Ricardo por WhatsApp? Porque eu tô tentando mandar, mas eu não tenho essa opção aqui no perfil. No perfil que não é pessoal. Opa. Tem como tu fazer isso, por favor? Aí onde tem comentários, aí tem acho que três pontinhos, aí tem copiar link. Diga aí se deu certo. Galera aí que foi chegando. Como eu ia dizendo, pra quem não me conhece, eu sou Abner, venho ao longo desse mais de um mês entrevistando artistas, produtores, gestores. Inicialmente com artistas daqui de Natal, mas a gente já vem aos poucos ampliando. Já entrevistei vários artistas daqui, né? Irã Barreto, Júlio Lima, galera muito massa. E também alguns artistas mais novos, mais recentes. Já tive a honra de entrevistar o ex-ministro da Cultura, Juca Ferreira. Foi ministro nos governos Lula e Dilma. Entrevistei Pedro Munhoz, que é um cantor, compositor gaúcho. E hoje recebendo o Ricardo Guilherme, que tem um currículo assim extremamente longo. Ele tem mais de 50 anos dedicados ao teatro, é ator, diretor, dramaturgo, jornalista. Deixa eu ver o que mais. É professor de teatro da UFC. Foi um dos fundadores do curso de teatro da UFC. Foi um dos fundadores da TV Educativa do Ceará também e da Rádio Universitária da UFC. Então assim, é uma trajetória bem extensa. E a gente vai bater um papo sobre vários assuntos. Obviamente sobre essa trajetória dele. Tô só aguardando ele chegar aqui. Lembrando que minhas entrevistas, elas têm ficado armazenadas no YouTube. Na minha bio tem um link com todas as entrevistas. E estou salvando também no IGTV quando o Instagram não me sacaneia, né? Porque sexta-feira passada ele resolveu não colaborar. Acabei perdendo a live, infelizmente, com o Beto Trindade, que é um poeta baiano. Foi muito massa, inclusive. Mas se tudo der certo, a gente vai salvar essa live hoje. Se o Instagram deixar. E é isso. Só que aguardando Ricardo chegar. Deu certo, Evelyn? Então vocês aí estão por aqui. Aguardem.
Só em questão de minutos a gente começa. Quarta-feira eu vou estar com Alex Duarte, que é músico e faz parte da APAF, que é Artistas Potiguares Antifascismo. E aí, bem pertinente com o assunto do momento, né? Pronto, o Ricardo já está aqui. Só aguardando aqui a solicitação para a gente dar início a esse bate-papo. Opa, é nóis. Será que deu certo? Deu, tô lhe vendo, tô lhe ouvindo perfeitamente. Espera. Na hora que você quer as coisas, não tem. Ah, não, tá aqui. Tranquilo, tamo em casa, literalmente. Tudo certo? Só aguardar isso se ajustar e terminar de se ajustar. Galera que vai chegando aí, enquanto o Ricardo se organiza aí, eu só mais uma vez aqui, para quem está entrando agora, né? Eu sou Abner Moab, sou músico, jornalista de Natal. Venho ao longo desse um mês e pouco entrevistando artistas, produtores, gestores da área da cultura. E hoje eu vou ter assim uma honra imensa. Estou tendo uma honra imensa de estar recebendo aqui nesse projeto Ricardo Guilherme. Ricardo, queria dizer que assim era um desejo antigo poder bater esse papo contigo. Assim, faz muito tempo assim, já ouvi muito sobre você e eu ficava, nossa, eu queria um dia ter a oportunidade de trocar uma ideia com o Ricardo. E eis que num momento assim, um tanto quanto atípico, eu estou tendo essa oportunidade. Então, antes de mais nada, eu já quero começar lhe agradecendo a disponibilidade, para esse momento Eu aqui. fico mais alto. É, tá bem. Obrigado, Abner, a todos. Boa noite. Estão me ouvindo bem? Eu estou lhe ouvindo perfeitamente. Eu estou querendo tirar esse sinal aqui de luz aqui atrás de mim, mas enfim. É, mas Deixa eu não está fico mais atrapalhando, não. alto. Talvez se eu fico mais alto e encubro ele. É. Ah, talvez É, agora deu melhorou. certo. Deu Para certo. ficar um pouco mais alto e tirar esse brilho aqui do vidro que está aqui atrás. Eu quis colocar aqui atrás o gás do Porto, de Fortaleza, do Mucuripe, né? Que é tema da música do Eduardo, do Ednardo, né? Do Belchior e do Fagner. Mucuripe, as velas do Mucuripe vão sair para pescar. E aí tô aqui, eu, pertinho delas. Maravilha. Já começamos bem, né? Já já. As velas do Mucuripe vão sair para pescar. Vou deixar as minhas mágoas nas águas fundas do mar. Hoje à noite namorar. Conhece isso, né? Sem ter medo Sim. da saudade, sem vontade de casar. É lindo, é lindo. Nossa Uma coisa que eu acho, homenagem a Belchior, hein? uma coisa que eu acho muito legal da música cearense, eu até já conversei isso uma vez com a Suevelin, que foi a quem fez essa ponte. Agradecer de antemão, ela tá aqui assistindo. Eu sempre achei muito legal como assim os cearenses, retratam, eles são muito bons, vocês são muito bons assim, em termos da música, pelo menos, são muito bons em cantar a própria aldeia.
Os compositores cearenses, eles conseguem traduzir muito bem a vida no Ceará em forma de canção. É uma coisa que eu acho muito belíssima. O Ednardo, o Belchior, toda essa galera, o Fausto Nilo, que fez questão de me apresentar, ela sempre volta e meia, olha essa música do Fausto Nilo. Assim, são muito bons em traduzir a própria aldeia em forma de canção. Acho isso muito belo. Eu acho que o Belchior, que é o autor dessa letra, está um pouquinho, está vendo um barulho, não sei o que é. Está vendo um barulho o Barulho. tempo todo. Não, agora parou, agora parou. Agora parou, Parou? agora parou. É, agora Não. parou. Enfim, é porque eu não estava vendo as pessoas, não estava vendo a quem é que estava entrando, então eu quis me organizar. Ainda está, viu? Ainda está um pouquinho. Vem de quando? Peraí, deixa eu ver se é o meu Não sei aqui. por quê, não sei por quê. É porque eu estava colocando no aparelho, no aparelho não, num recipiente, não, no aparelho, num suporte. E esse suporte estava me impedindo de ver as pessoas que estão entrando e tal. Mas agora eu quero ficar no lugar onde eu tenho acesso a eles e tal. Pronto, pessoal disse aqui que aqui eu tô sem vento total aqui. Tá havendo Não sei vento se tá aí? tudo. Não, aqui não. Tá torto. Eu vou tentar sem o fone. Tá ok. Agora, galera, vocês me dão um retorno. Porque algumas pessoas disseram que tá ok e outras disseram que não tá. Então, Deixa eu abrir, vocês. talvez, abrindo aqui essa. Aí sai o brilho. Tem umas pessoas falando questão do som, né? Mas parece que agora a gente resolveu. Resolveu o chiado ou já tá ouvindo? Não, agora não. E se eu estiver Ah, não. atrapalhando o ventilador, eu deixo só o ar-condicionado sem ventilador, se for o caso. Mas. Mas eu acho que foi o meu fone, porque eu não tô ouvindo o seu. Então, se você tá ouvindo, a galera também, talvez fosse o meu. Mas eu ajustei aqui, então acho que agora vai rolar. A Eu galera acho que vai respondendo agora também. vai. Eu quero Então, agradecer a agora você sim. pelo convite, pela ideia da live. E em relação ao primeiro tema que você deu, eu acho bonito que a gente comente que a música cearense, representada ali pelo que a mídia passou a chamar nos anos 70 de pessoal do Ceará, Ednardo, Rogério, Fagner, Belchior, essa gente, essa turma, tem inserido o Ceará na referencialidade da música popular brasileira. Eu acho que você capta muito bem exatamente isso. Nós começamos a falar da aldeia, aldeota, começamos a falar das velas do Mucuripe, as palavras referentes à cidade de Fortaleza, que eu chamo de nossa mátria cidade, porque até um determinado ano, até os anos 50, as músicas que se referiam, que não se referiam ao eixo Rio-São Paulo, à urbanidade desse período, por incrível que pareça, eram cortadas, eram mudadas. Muitas músicas de cearenses que faziam referência à Fortaleza e ao Ceará, foram, censuradas. Assim, as gravadoras pediram que fossem substituídas por logradouros do Rio de Janeiro, que se achava que aquele lugar a que a música estava se referindo não era conhecido do Brasil inteiro, entende? Eu cito aqui a Sim. música do Luiz Assunção, chamada Vive Seu Mané Chorando, onde ele dizia exatamente que numa festa em Mucuripe, a Maria foi dançar, arranjou o namorado e dessa vez não quis voltar. Quando foi gravada essa música nos anos 50, a gravadora exigiu que tirasse a referência ao Mucuripe, que é exatamente esse espaço onde eu estou aqui. E colocaram na gravação, numa festa lá na Lapa. Numa festa lá na Lapa, quando na verdade a música é numa festa em Mucuripe, a Maria foi dançar. Quer dizer, depois dos anos 60, com a Embratel, com o Brasil se comunicando de forma mais, enfim, de forma
mais impositiva, né, pelo controle Sim. da mídia, mas de qualquer forma, os sotaques começaram a circular de alguma forma, e aí a música passou a admitir referências mais situadas em locais fora do eixo Rio-São Paulo. Exato. Galera que Tudo a gente já problematiza, conhece. né, da Abner? Nós que Não, somos mas da legal é isso universidade, a gente mesmo. tem a mania de problematizar tudo, conceituar tudo. Isso que é o legal, né? Galera que chegou aí, eu sei que vai ter uma invasão cearense. Minha amiga Ricássia, que é lá de Barbalha, tá assistindo também, que chegou por aqui. Vai ser uma invasão Olha, cearense aqui hoje. Barbalha faz parte do Cariri, da região do Cariri, que é um celeiro de tradição popular, né, de arte tradicional popular, sendo reinventada pelos artistas contemporâneos. É muito bonito a gente ter aqui uma representante dessa região que deu tantos poetas e continua fomentando o celeiro de artistas contemporâneos. Galera, pra quem tá do meu lado de cá, no caso, galera de Natal e tudo mais, talvez possa não conhecer, talvez, o Ricardo ainda, né, mas vai conhecer. Então, eu vou só dar um rápido histórico, e aí é rápido que é resumido, porque o currículo do meu convidado hoje é um negócio assim, muito extenso. Afinal de contas, são 50 anos de atividade profissional, né? Então, é bastante coisa. Então, aqui só rapidinho, né? Então, se eu for dizendo alguma coisa que faltar, algum termo errado, você me corrija, por favor. Ator, dramaturgo, diretor teatral, contista, cronista, poeta, jornalista, professor universitário, Ricardo Guilherme está completando 50 anos de atuação profissional. Né? Uma das maiores expressões culturais do Ceará. Desenvolveu o conceito do chamado teatro radical. Não sei se eu posso chamar de conceito. Posso? É sim, é uma poética, um conceito, uma ética, que Massa. deu margem a várias estéticas. É sim. O conceito de teatro radical foi um dos criadores do curso superior de artes cênicas da Universidade Federal do Ceará. Participou de mais de 100 espetáculos em temporadas de apresentações no Brasil, na Europa, África e países das Américas. E ganhou, entre outros prêmios, o de Dramaturgia da Unesco em 1987. Também foi um dos fundadores da Rádio Universitária da UFC e da TV Educativa do Ceará, atual TVC, onde apresenta semanalmente o programa de entrevistas Diálogo. É isso mesmo? Tá Exata, tudo certo? corretíssimo, correto. Então, não teve nenhum fora Show! do script, é isso mesmo. São É, 50 eu anos de tive. atividade, nessa atividade de teatro, de televisão, rádio, enfim, literatura, né? E Eu tive uma docência, e ótima docência. consultora. Eu tive uma ótima Hein? consultora. Eu tive uma ótima Como é? consultora para. Tá me Ah, ouvindo? sua consultora. Hein? Tive uma Tô ótima ouvindo, sim. consultora para me corrigir É. no script. Ela nos faz uma ligação aí, é a sua Evelyn Casimiro, que é jornalista, não é? Que sei que terminou com você, não é? No, no, na, na, no jornalismo, aí na faculdade de jornalismo. Eu conheço de longe algumas pessoas daí, da área de jornalismo, a professora Socorro Veloso, não é? A Kênia, né? A Kênia, que é Sim, diretora, que é demais. coordenadora do curso de comunicação social Jornalismo. da UFRN e gente de teatro, né? Eu tenho uma certa ligação Sim. com o grupo Clowns de Shakespeare, né? O Fernando Yamamoto, né? Sim. E aquela gente, todos aqueles atores lindos lá, eu conheço a obra e já estive algumas vezes no teatro, trabalhando, fazendo espetáculo no Teatro Alberto Maranhão, né? Alberto Maranhão, não é Maranhão. isso? É, Isso. ali na praça. E Isso, no recentemente, bairro há da uns 3 anos, Ribeira. Eu estive aí passeando pela Ribeira, enfim, fui à casa dessa figura extraordinária que é do Rio Grande do Norte, que é a referência de brasilidade, de etnografia, que é o grande Câmara Cascudo, Câmara Cascuda. que é uma obra fundamental para o entendimento dos mitos no teatro radical, e que é uma admiração, é um dos fundantes da ideia de brasilidade ou de pan-brasilidade, que veio do Rio Grande do Norte, de Natal, o nosso nunca menos louvado intelectual, Câmara Cascudo.
Você falou do Tan, o Tan, assim, quando eu falar do Tan, eu fico até com. O Tan é o Teto Roberto Maranhão, né? Que a gente chama só de Tan. É, que a gente tá sem ele há uns 5 anos, né? Ele foi fechado para uma reforma e faz uns 5 anos que a gente não tem ele disponível. E é um certo aperto no coração ver aquele teatro fechado, né? Acho que foi a primeira É, eu vez que eu. estive. Ah, Oi. diga. Foi a primeira vez que Diga. eu fui ao teatro na minha vida, foi no Tan. É o teatro assim que eu conheço todos os buracos. É o teatro que você termina e vai batendo camarim, você invade tudo, assim, você se sente muito em casa e é bem triste ver o teatro fechado, sabe? Eu estive aí no, em Natal, e fui ver o teatro estava fechado. Fiquei ali na praça, olhei, me lembrei, me emocionei. Porque eu trabalhei ali, acho que a última peça que foi feita lá, não era, eu não estava em cena, mas era uma peça dirigida por mim e um texto meu. Uma peça chamada As Idades da Loba. As Idades da Loba, que era sobre a mulher dos anos, a mulher depois da menopausa, né? A mulher na menopausa. E aí eu tomei, embora não tivesse lugar de fala, né? Porque não sou mulher, mas enfim. A sensibilidade de um poeta, de um artista, tentando compreender, e como uma mulher, como atriz, trabalhando e discutindo as relações aí, as referências do texto, para descrever o que é ser mulher, o que é ser mulher depois dos 50, depois da menopausa. E é bonito, né, que um artista, acho que um dos grandes valores de um artista é exatamente a capacidade de empatia, de alteridade. Entendeu? Saber penetrar a mentalidade, o sentimento do outro, se colocar no lugar do outro, para poder ter 1.000 personagens, para poder escrever ou representar sobre aqueles personagens. Eu sempre digo que um dos Ricardo. maiores valores de um artista é exatamente isso, a capacidade de se colocar no lugar do outro, para poder falar do outro com o outro. Sim. Ricardo, eu não costumo ler textos aqui nas lives, mas semana passada eu estava navegando pelas redes sociais e me deparei com um texto que quando eu li, eu disse, cara, eu vou guardar para a live com o Ricardo, que eu acho que vai ter a contribuir. Tem um grupo de teatro de rua do Rio de Janeiro, eu acredito que você deva conhecer, que é o grupo Tá na Rua, do Amir Sim, Haddad, do grande Amir Amiradade, Haddad. sim. Tive a oportunidade de estar com o Amir 2 vezes. Uma na sede do grupo Tá na Rua, no bairro da Lapa, e outra vez aqui em Natal mesmo, ele veio aqui. E Eu fui lá. Foi. se não me engano, o Amir Haddad também tem uma relação com Mossoró. Ele dirigiu aquela encenação que se reporta ao ataque do bando dos cangaceiros, não tem? Chuva de bala no país de Mossoró. Eu acho que ele trabalhou nisso, eu acho que ele trabalhou nisso. Com a experiência dele de rua, e Sim. ele teve em Mossoró, fazendo a reprodução desse momento de resistência da cidade de Mossoró à presença de Lampião e de seus companheiros. É um espetáculo assim. Todo ano eles apresentam, né? Esse ano, infelizmente, não vai acontecer, porque é sempre no período junino, né, que eles apresentam algumas vezes. E aí eu citei o Tá na Rua, porque o Tá na Rua completou 40 anos esse ano. E eles publicaram um manifesto ação, e que eu achei belíssimo o texto sobre o ser artista. E aí eu gostaria de ler e a gente. E ouvir o que é que você acha desse texto, né? Vou ler. É do Ami. Ele saiu com um manifesto à ação do grupo Tá na Rua, mas pela poética, isso é muito a cara do Amir Haddad, que é escrito isso aqui, né? Quem conhece a figura sabe bem como é Grande, as grande manifestações. Ami, referência do Figura teatro fantástica. brasileiro. É inteligente, ousado, e jovem. Embora tenha um homem de mais de 80 anos, é um jovem de cabeça, de pensamento, está sempre morando no futuro. É verdade. Diz o seguinte: ser artista é uma possibilidade que todo ser humano tem, independente de ofício, carreira ou arte. É uma possibilidade de desenvolvimento pleno.
de plena expressão de direito à felicidade. A possibilidade de ir ao encontro de si mesmo, de sua expressão, de sua felicidade, plenitude, liberdade, fertilidade. É de todo e qualquer ser humano. Isso não é um privilégio do artista, é um direito do ser humano de se livrar de seus papéis cotidianos, de exercer suas potencialidades e de se sentir vivo. Todo mundo pode viver sua expressão sem estar preso a um papel. Não se trata de ser artista ou não, mas de uma perspectiva do ser humano e do mundo. Não se trata só de todos os artistas serem operários, mas também de todos os operários serem artistas, das pessoas terem relações criativas, férteis e de transformação, sabe, de transformação com o mundo, a realidade, a natureza, a sociedade. O homem não está condenado a ser só destruidor, consumista, egoísta, como a sociedade nos leva a crer. O que tens a dizer sobre isso? Ah, primeiro, claro que concordo e acrescentaria, quer dizer, eu exploraria a partir dessa provocação, que possivelmente seria do Ami, em nome de todo o grupo que está na rua, é que, veja, faz parte da experiência mesmo humana o representar. Existe até o que se chamou de instinto de teatralidade. Quer dizer, nós não viveríamos, não saberíamos viver sem a representação. Não a representação no sentido de ser um artista, como ele próprio diz, estar no palco. Não necessariamente assim, mas que o teatro, o ato de representar, é um patrimônio do humano. Veja você, não existe criança, né? Ninguém pode exercer a infância, portanto, ninguém pode madurar os seus conceitos de vida, a sua relação, a sua alteridade, a compreensão do outro, sem a intermediação da representação. Veja, toda criança se faz de conta, não é? Faz de conta que morreu e vivesse, faz de conta que é bandido, veste o sapato alto da mãe e finge que é uma adulta, ou um menino, veste o sapato grande e enorme do pai e finge que é o pai, pinta um bigode de lápis para dizer que é o outro. Quer dizer, o teatro como intermediação para a passagem de empatia, para a passagem de estar no lugar do outro, de compreender o outro. Então, isso faz parte, digamos, da nossa condição de humanidade, quer dizer, compreender que o outro é preciso ser aprendido. Quando isso é que nos difere, por exemplo, dos outros animais, um gato, um cachorro, enfim, um passarinho, já nasce com todas as suas informações de como é ser passarinho, de como é ser gato, de como é ser cachorro. E o ser humano não. O ser humano é fruto de um aprendizado. E nesse aprendizado, o meio de aprendizado para saber de si mesmo, das possibilidades que eu posso ser, das possibilidades que o outro tem, da minha interpretação do outro, o meio para isto, para esse aprendizado, é exatamente a representação. E a prova disso é que a pedagogia se apropria do teatro, né? Se apropriou do teatro, e mesmo que não se apropriasse, nós fazemos teatro. Quando eu digo nós, o ser humano faz teatro intuitivamente, todo mundo representa, todo mundo faz de conta que. E a psicologia também. Então, a pedagogia e a psicologia se apropriaram do teatro exatamente porque o teatro é um valor de civilidade, de humanidade. É uma escola de humanidade. Fantástico. E eu acho É, até, Abner, que, por veja, a favor. escola, a arte e educação no Brasil precisa entender isso da forma como a Mia está falando e da forma que eu aqui desenvolvi. A compreensão de que a arte e educação ou o trabalho de arte nas escolas não é necessariamente para o outro ser artista. É apenas para devolver a cada ser humano o exercício fundamental do humano, que é o estético, né? A estética não está só numa obra de arte que você faça, uma música, um poema. Não. Quando nós nos vestimos hoje para estar aqui nessa live, quando você escolheu esse tipo de fone de ouvido, né? Eu escolhi esse fundo aqui de cenário onde eu estou. Enfim, tudo isso é exercício estético. Cortar ou não cortar a barba, aparar ou não aparar,
enfim, me enquadrar ou não nesse, enfim, para o outro, para o olhar do outro, com câmera ou sem câmera, tudo isso é estético. Quando a gente arruma a nossa casa, um quadro aqui ou ali, não, tira daqui, é melhor aqui, essa saia fica melhor com esse vestido, ou melhor, com essa blusa do que. Enfim, são sintagmas estéticos. Então, a estética não pertence aos artistas. A estética é um olhar do humano, um olhar sobre nós, um olhar que nós debruçamos sobre nós mesmos, sobre o outro e sobre as coisas. Fantástico, isso aí. Hoje vai ser uma aula aqui. Eu tô amando isso aqui. E Ricardo, você sabe que oi. eu dei uma aula, entre aspas, assim, uma participação. Eu acho que foi a Socorro Veloso, acho que foi. Eu fui um dia à faculdade, à sua faculdade. Eu fui Sim. em 2015, eu sei até a data, era a segunda quinzena de setembro de 2015. Eu fui a Natal. E aí a Suevre me levou para uma das aulas que ela estava assistindo. E aí eu fiquei quietinho lá, ela permitiu, a professora permitiu que eu assistisse, acompanhasse a aula. E eu fiquei lá atrás assistindo. Também não sei se você estava lá, não me lembro, acho que não. Eu acho que não. Acho que não, que a gente não foi apresentado. Talvez você não estivesse nessa cadeira, nessa disciplina. E aí fiquei lá. E no meio da aula, a Socorro, numa gentileza, numa generosidade enorme, me deu a palavra e pediu que eu falasse sobre algum tema da comunicação. Porque a minha formação é em comunicação social, etc. E aí ela pediu que eu falasse e eu dei, assim, entre aspas, né, uma palestra, né? Uma mini palestra dentro da explanação dessa professora, que é respeitada no Brasil inteiro, que é a professora Velu, e o curso de comunicação, que é muito respeitado. Sim. Portanto, eu Nossa, já mas dei foi muito aula. fantástico. Pena que você não estava lá nesse dia, lá Cara, é na faculdade. porque na real, a Suevlin e eu, nós não fomos da mesma turma, e na verdade, eu me formei em 2017 e a gente se conheceu depois que eu já tinha saído. Foi uma Ah, tá. coincidência. Tá bom, A tá gente bem. se conheceu, Ah. eu tinha ido para uma semana de jornalismo, porque eu continuei indo para os eventos. Eu amo aquele departamento. E aí, por acaso, a gente se conheceu em 2018 agora. E só que a Ah, gente se bom. aproximou muito, Pois de é, lá mas para cá. em 2015 você já era aluno, não? Eu era. Mas não estava nesta cadeira com a Socorro, eu acho, com a Socorro Veloso, né? Com certeza não. Eu não me Eu lembro como era o nome da estaria. cadeira. Mas ela teve essa gentileza de me dar a palavra. Acho que deve ter sido ou introdução de jornalismo ou linguagem jornalística, que eu já tinha pago essas duas lá na época. Eu lembro que em 2015 eu paguei uma que era estilo jornalístico, até porque eu era bolsista de Socorro, eu era bolsista dela. Pois é. Bom, tem uma pergunta aqui, eu gosto sempre de interagir com a Eu não estou galera que vendo, eu não manda. estou vendo as perguntas. É nos comentários que a gente vai. Ah, tem que ir passando, né? Não, tem não. Ah, peraí, eu acho que a Sueva disse aqui que não foi aula de Socorro, foi de graça, professora Graça Pinto, Cultura Brasileira. Ah, olha, eu ia errando, é verdade. Então, todos aquele agradecimento que eu fiz a Socorro, que também merece toda a nossa homenagem, na verdade é para a professora Graça Graça. Pinto, não é isso? E a Isso. cadeira era a cadeira de história, como era o Não, nome? cultura brasileira, cultura brasileira. Cultura brasileira. Agora que eu estou aprendendo, eu não tô, eu nunca faço live. Agora que eu estou vendo que eu tenho que ficar passando aqui, as pessoas estão me incomodando. Será que ainda está incomodando com o som, hein? Por agora tudo bem, agora sim. Camila Vieira. Camila Vieira, acho que é minha sobrinha. Enfim, um abraço à Camila. Rami Freitas, esse grande músico. Esse músico lindo do Ceará. Agora que eu estou vendo as pessoas, Vitor Augusto, Ricássia Almeida, Érica Cardoso. Olha, grande Ricardo, saudades. Ela é minha aluna, foi minha aluna no curso, na licenciatura em teatro. Nós temos aqui duas licenciaturas em teatro, Abner, e a todos que Mas estão vendo, aqui no Ceará, em Fortaleza, a do IFCE e a da Universidade Federal do Ceará. Eu fui o autor, digamos, do projeto, do anteprojeto que criou o curso, da Universidade Federal do Ceará. E depois, claro, passou por outras instâncias e por outros professores,
E finalmente, em 2009, foi aprovado pelo MEC e em 2010 foi implantado. Ruth Guimarães de Brasília, grande Ricardo, tem a gênese feminina na alma. Eu citei aqui, ela é a atriz que fez aí o Abner, As Idades da Oi. Loba. Foi Ah, ela que que fez As massa. Idades da Loba no teatro que você ama, chamado Teatro Alberto Maranhão. Isso. Exatamente. Ela pede para eu fique explícita essa sua poética na Marcelo Marreiro. Agora que eu estou percebendo, vocês desculpem. É a primeira live que eu estou fazendo, então eu não tô... E na verdade não sou eu que estou fazendo, quem está fazendo é o Abner. Eu sou É, apenas um mas convidado. eu fico honrado de estar proporcionando isso. E eu não sabia que a gente precisava ficar passando aqui para ver as pessoas. Então, só agora, É, porque os comentários vão Dimitri subindo. Túlio, olha, um jornalista importantíssimo do Ceará, prêmio S, o homem do jornal O Povo, foi um homem de Oh, que teatro massa. também, porque é formado no curso de Teatro Dramático da Universidade Federal do Ceará, e é um jornalista. Ricardo, mas você não, mas você não, que em vez do humano, da humanidade, não era melhor falar da representação de seres vivos, sair dessa estética da centralidade humana? Ah, sim, podemos, claro. Essa era a É, questão. na verdade, é o seguinte: é representar o outro. Representar o outro significa tomar o lugar do outro, né? Representar alguém. Quando a gente diz, fulano não veio, mas mandou um representante, quer dizer, ele tomou o lugar do outro. Eu acho que essa é a grande função da arte. Então, seja qual for, seja para a humanidade ou não, para os seres vivos no sentido geral, o bonito é essa capacidade de nós termos uma sensibilidade tal, uma empatia tal, que nos credencie, como diz o Dimitri Túlio, a representar os seres vivos, independentemente da centralidade do humano. É, talvez ele tenha se incomodado que eu falei aqui dos gatos e dos cachorros e dos pássaros. Ele que é um artista do jornalismo, ele tem um olhar lindo sobre o Parque do Cocó, sobre a ecologia, e é um homem devotado aos pássaros, aos animais silvestres. Ele é uma figura linda, além do jornalista investigativo, da maior competência. É, mas eu acho isso, eu acho que a gente tem que representar e ter a capacidade de representar o outro, mesmo que esse outro não seja um outro humano, seja um ser vivo, como o Dimitri fala aqui. Professora Graça Pinto, exatamente, cultura brasileira. Eu acho que a gente que viu, olha, gente que viu a minha aula lá. Mas que coisa boa, onde estava a entrevista com a Rosicléia? Ah, não estou no seu canal. Bom, é verdade, TV Ceará, eu acompanhava o programa desse consagrado mestre nessa live. Renato Bruno, a Tainá Primo, a Tainá tá aí. Que linda. A Ruth, Viana tá mandando um beijão sem corona, viu? Claro, estamos todos sem corona, ainda bem. Empatia completa, Renato Bruno. Ah, agora eu quero agradecer a todos vocês que estão aí e que eu agora estou mais atento do que nunca. E que eu não, se eu demorei um pouquinho e fui um pouco desatento, é porque eu estou, como eu disse hoje ao Abner, fora da live. Você considere, leve em consideração o fato de eu ser virgem e virginiano. Leve em consideração a minha virgindade em live e a minha virginianidade, quer dizer, a minha capacidade de organização, de metodizar as coisas, enfim. Mas, enfim, agora eu estou sabendo que eu preciso passar com o dedo aqui para ir vendo os comentários. Podem mandar, porque eu acho que é bonito nas lives, é que eu tenho acompanhado de longe, embora nunca tenha participado. É assim, ao vivo delas, a não ser mandando mensagem, o que acho bonito, né, na live é a interação, não é? Não só a interação com quem comanda, no caso aqui o jornalista Abner, mas de você poder falar com as pessoas, não é? Por exemplo, aqui alguém falou dizendo o quê, meu? Vanilda Santiago, estou nos Estados Unidos e vejo o seu canal. Olha, Mônica. Clarindo. É verdade, a TV, que era a TV educativa, quando eu participei da equipe inaugural, era a TV educativa, isso em 1974. É, mas agora, dos anos 90 para cá, essa mesma televisão, que é o Canal 5 aqui do Ceará,
se transformou em TVC, TV Ceará. E aí, dentro da TVC, a televisão tem uma conexão com a internet, e as pessoas podem estar, como a Mônica Clarindo, lá nos Estados Unidos, vendo a programação que se faz aqui em Fortaleza. É bonito, isso é um bom Interessante. tema também para nós da comunicação, não é, Ábida? Oi, desculpa. Eu digo, é um bom tema esse, de como para nós da comunicação, de como a internet implodiu o protagonismo da mídia, da chamada grande mídia, né? Sim. Você tem uma televisão que está fora do eixo, que não está em rede nacional, como a televisão Ceará Canal 5, onde eu trabalho há 40 e tantos anos, mas ela pode ser assistida nos Estados Unidos, no Canadá, através das redes sociais. É uma Acho que foi mudança. É. uma grande mudança da idade mídia, né? Da idade mídia. Eu gosto de. Eu já vinha fazendo essa reflexão nos. Mesmo estando como graduando em comunicação, sempre gostei de refletir sobre essas mudanças na mídia e ver como, por exemplo, o rádio, ele se adaptou muito mais a essa realidade da internet, de conseguir. De se acompanhar a programação de rádio de vários lugares do mundo pela internet, porque o rádio ele já está exclusivamente na internet, assim, está inteiramente na internet. Eu consigo ver a programação, enquanto que a grande mídia de televisão, não. Ela ainda está resistente ao formato tradicional. E aí, quando uma emissora faz essa migração transmediática, de também transmitir pela internet, você amplia muito mais esse alcance do público. E democratiza, porque você pode dar voz a quem não teria voz na grande mídia. Embora, claro, há um grande fosso de Sim. pessoas que não têm internet, né, nas comunidades, nas favelas, enfim, nas pessoas de classe, não têm acesso nem à água, nem a saneamento básico, e que também não têm a internet. Então, é preciso que essas comunidades, que as rádios universitárias, as rádios comunitárias e a internet seja realmente democratizada para que as pessoas tenham voz, tenham espaço para falar e exercer o seu lugar de fala, dando depoimentos e fazendo inserção social e inclusão cultural das pessoas que não têm. Mas olha, o Abner, o Dimitri Túlio, foi meu aluno lá no curso de teatro da universidade, pergunta: o teatro radical floriu? Flori? O teatro radical foi criado A em. gente podia já entrar, porque assim, aqui eu não faço um roteiro para seguir, porque os assuntos vão e vêm. A gente não segue. Às vezes a gente consegue seguir uma ordem cronológica. Às vezes o negócio outros assuntos vão surgindo, e eu adoro isso. Eu adoro essa coisa não tão estática, porque eu acho que o legal da internet é justamente de ter essa liberdade, né? Não estou preso a uma linha editorial, a direção, ao tempo. Então a gente pode já entrar, até porque eu fiquei muito curioso também, assim, pesquisando, né? Quando eu li sobre teatro radical, assim, em que consiste, assim, exatamente, assim, teatro radical? Eu quero responder a você, mas e quero também falar a partir da provocação do jornalista Dimitri Túlio. Ele pergunta Por se o favor. teatro floriu. Eu acho que floriu no sentido de que ele é uma atividade cujo primeiro manifesto surgiu em 1988, depois a primeira peça é de 1990, e de lá para cá essa poética, essa ética, essa maneira de ver o teatro, daqui a pouco eu vou explicar em resumo o que ela é. Essa poética floresceu, porque ela foi assumida não só por um grupo, por uma pessoa como eu, ela virou inclusive matéria de tese, de dissertação. Já houve algumas teses, alguma dissertação de mestrado aqui na educação, e nem Brasília também. A própria Ruth Guimarães, que está aqui na nossa live, fez uma monografia sobre o teatro radical.
o Gil Brandão, que é da Universidade Federal do Ceará, mas que fez o doutorado na Universidade Federal de Minas Gerais. O tema da tese de doutorado dele é exatamente o teatro radical. O teatro radical está sendo analisado fora do Brasil também, porque há uma dissertação de mestrado do José de Ipanema, sobre o teatro radical. Aliás, ele publicou um livro, vou ter que procurar ali o livro, para mostrar a vocês. É um livro chamado O Ator Radical, que é a tese dele sobre o teatro radical. E ele agora está na Alemanha, na Universidade Goethe, na Universidade da Alemanha, em Frankfurt, fazendo uma tese que tem como respaldo essa relação da dialética no teatro radical, fazendo aí pontes do pensamento radical com o pensamento do Augusto Boal e do Brecht e das pessoas que trabalham com a dialética no teatro. Porque o teatro radical é exatamente isso. Ele tem esse veio, esse prisma de entender o mundo a partir da dialética. É um teatro que, ao invés, eu diria como resumo, que procura atomizar a encenação em movimentos que a gente chama de movimentos matriciais, ou de energias matriciais polarizadas. Ao invés de trabalhar com a diversidade de uma peça, a gente dramatiza, ou teatraliza, ou representa o conflito radical daquela peça. Qual é o problema? A gente põe à luz, traz à luz o problema fundante. A gente compreende que a peça toda é apenas o reflexo de uma causa maior, fundamental, que está na raiz. Por isso que a palavra é radical. Radical no sentido de raiz, né? O que que está na raiz daquelas ações todas? E a gente tenta evidenciar isso, trabalhando com minimalismo, com uma ação que vai se repetindo, e que vai criando uma ação fundamental, que vai criando, vai se repetindo, mas que aplica o conceito de repetição criativa. À medida que vai repetindo, ela vai se acrescentando alguns aspectos, algumas nuances daquele problema, entende? Então, por exemplo, se a gente tivesse aqui fazendo uma peça sobre essa nossa relação, a minha com o Abner, ao invés de estar dramatizando a minha gestualidade aqui com ele, o fato de eu me levantar ou não para buscar um livro e a minha inflexão, eu estaria preocupado em discutir qual é o conflito que está na base dessa live. E eu representaria e proporia a você como encenador que nós representássemos esse drama. Digamos, a sua ânsia eu sou um desconhecido para você, digamos que fosse isso. E a sua ânsia de me conhecer e eu a ânsia de me fazer conhecer, ou então a reação porque você não me conhece, enfim, eu problematizaria o que está na base dessa ação que se explicita na live. E a gente representaria exatamente essa inquietação, essa polaridade. Entendeu? Então, cada movimento é isso. Por exemplo, na peça que eu fiz aí em Natal, em Rio Grande do Norte, o Teatro Alberto Maranhão, com a atriz Ruth Guimarães, foi a última coisa que eu fiz aí em Natal, no teatro. Ela só tinha uma cadeira de balanço, uma peça era sobre a velhice, era sobre uma mulher na menopausa, com as suas limitações, a sua sexualidade, a sua reprogramação de sexualidade, né? Não que ela perdesse a sexualidade, mas ela teria que se programar em função de uma nova fase da vida. E a peça tratava um pouco disso. Nós colocamos o mito, o locus da peça era a cadeira de balanço, porque a cadeira de balanço era o destino da mulher velha, da vovozinha, a cadeira da vovó. E toda a peça era ela tentando sair da cadeira, ela tentando romper, e tinha uma força contrária, que é a força da cultura, do machismo, da misoginia, enfim, da sociedade, forçando ela à velhice e ela fazendo um esforço para manter-se jovem e tal. Então a peça toda era isso. Depois ela pegava essa cadeira e conseguia finalmente sair da cadeira e colocava a cadeira nos seus braços, no sentido de que ela tinha o domínio sobre a sua vida e que a vida não iria dominá-la. Enfim,
A peça, o teatro radical, é um teatro que trabalha com essa síntese. Eu diria que é um teatro minimalista, sintético, dialético. E que está vivo porque tem mais, respondendo ao Dimitri, está vivo porque tem mais de 50 peças montadas ao longo desses 30 anos. Tem mais de 50 peças de vários grupos baseados nessa poética, quer dizer, nesse método, nessa ética de compreender o mundo a partir da dialética, e que floresceu porque deu margem, originou várias estéticas. Agora deixa eu ler, vou te procurar, vou te Tem aqui provocar. uma Qual provoca. espetáculo? Qual espetáculo? Deixa eu ver. Ah, Qual Ricardo espetáculo que Floriano. mais representa o radical? O radical vai ao princípio ativo da problematização, diz a Ruth. É verdade. Ele vai no princípio do problema. Vou te provocar, diz o Dimitri. Como sempre, como jornalista, ele tem que me provocar. Qual o espetáculo que mais representa o radical fora do seu corpo teatro? Ah, que bacana, é um provocador mesmo, hein? Esse Dimitri é Eu gosto de gente inteligente. assim, que me facilita a minha Sabe o que vida. é? Ele é o Dimitri, um jornalista, mas sabe o que é aquele jornalista que, ao invés de ter sangue, ele tem tinta da antiga, do papel do jornalismo. Ele mora no jornal, ele vive jornalismo 24 horas, entendeu? Ele é um dos maiores jornalistas do Brasil. E ele tem razão, quer dizer, eu poderia dizer que no meu corpo teatro, acho que o que mais representa. Tem dois, eu diria, citaria. Tem todos eles, acho que no meu corpo teatro, todos eles. Mas eu citaria Flor de Obsessão, que é o conto do Nelson Rodrigues, A Divina Comédia de Dante Moacir, que é um texto meu que eu fazia dentro de uma mala, sobre o nordestino que precisa sair, que precisa ficar, sair da sua mala, sair do seu dessa migração. Fora do meu corpo, eu citaria, fora de mim, quer dizer, com atores que não foi eu, não sou eu em cena, eu citaria uma peça chamada Quem Dará o Veredito, uma peça chamada Quem Dará o Veredito, feita pelo Otacílio Alacrã, dirigida pelo Otacílio, com a participação da assistência de direção da Yolanda Leni, e com a atuação do Marconi Basílio e o Otacílio Alacrã. Que outra peça fora de mim? Merda, a peça Merda, dirigida pelo Carlos Cardoso, Eugênia Siebra e Suzy Hélida e eu. Eu acho que é uma peça que está fora do meu corpo teatro. É bonita essa expressão do Dimitri, né? Meu corpo teatro. Quer dizer, um teatro que independe do meu corpo, né, que ele propõe. Eu acho que Merda, uma peça que eu fiz em 2001, que é sobre o teatro, sobre a mítica do teatro, prevendo o Teatro Alencar, se chama Merda exatamente porque Merda é a palavra que os franceses, que uma parte da Europa atribui à sorte, né? Quando se deseja sorte ao É ator, verdade. se deseja merda a ele. Então, a peça sobre teatro, a peça se chama Merda. Que outra peça fora de mim que poderia ser? Eu acho que o Pessoa Persona, do Gil Brandão, dirigida pelo Gil Brandão, que é uma peça sobre a obra das várias personas, dos vários heterônimos do Fernando Pessoa. Foi feita em 1995. E citaria também uma peça chamada Tempo Temporão, com a Edneia Tucci e Suzy Hélida, Lins de Almeida, duas atrizes. Portanto, eu acho que é uma peça sobre o tempo, sobre a morte. São duas, é uma velhinha com a neta, a relação de uma neta com a avó morre e a neta acompanha o pós-morte da avó, para onde a avó vai depois de morrer. E aí é bonito, Abner, porque o além, né, Sim. é um além do Nordeste. É um além onde a velha e a criança só se encontram com os personagens do
do realismo fantástico do Nordeste. Como se a vida além da morte fosse a nordestinidade. É muito bonito. Então, eu respondendo ao Dmitry, eu diria que, fora do meu corpo, teatro, eu citaria estas peças. Merda, exatamente. Com Eugênia e Gil Brandão e Suzy Hélida. Deixa ver. E Suzy Hélida. Iapo, Experiência, Utilidade. Leandro, Maria. Olha, Graça, minha amiga de infância. Graça, Leandro. De Vasconcelos, imagino, né? Que é uma figura linda e é casada com o presidente da Academia de Jornalismo e Literatura, da qual eu sou um dos patronos de uma das cadeiras de Jornalismo e Literatura aqui do Ceará. Deixa ver mais, por enquanto, alguma outra, não, por enquanto parou. Pois, Ricardo, é o seguinte, o Instagram, ele tem um limite de 1 hora de live. Eita, E não a gente sabia. tá em 56 minutos. E aí, como eu quero continuar o papo, a gente vai só encerrar essa live e abrir uma nova para continuar o papo. Entendeu? É só Bem. a brincadeira. Então, Eu assim, galera que espero. tá acompanhando, oi. Não, não. Eu espero que esteja satisfazendo não só você, como a todos. Eu estou fazendo aqui o esforço. Eu sei que isso tira, digamos, a sua iniciativa, mas eu sei que você é um jornalista sensível e afeito à interconectividade, então sabe que é importante que a gente simplesmente não deixe as pessoas que estão na live como espectadoras, porque aqui não é televisão. O bonito da live é exatamente a inclusão do coletivo, né, das pessoas comandando e não apenas assistindo, né? Elas estão ali perguntando, propondo e fazendo intervenções. Eu acho fantástico. Inclusive, o objetivo principal do projeto que eu venho fazendo das lives é justamente esse, né? Quando Então, eu pude entrevistar o deixa eu ex-ministro José mostrar para as Serra, pessoas onde mostra eu aí, mostra estou, aí. pelo menos é isso, né? Olha aqui. Olha aí. Olha a cidade de Fortaleza! Tá Olha, a gente vendo, tá gato? bem hoje, viu? Vocês Estamos estão vendo as vendo? luzes lá. As Vocês luzes estão lá vendo a atrás. luz? Olha. E aqui é o porto, tem o barco, tá vendo os barcos? Vou Olha. até desativar os comentários aqui só rapidinho pra galera ver melhor. Pronto. Agora sim, agora estamos vendo legal. Olha, aqui é o porto de Fortaleza. As velas do Mucuripe vão sair para pescar. Vou deixar as minhas mágoas nas águas fundas do mar. Hoje à noite namorar, sem ter medo da saudade. Sem vontade de casar, calça nova de riscado, paletó de linho branco, que até o mês passado, lá no campo ainda era flor, sob o meu chapéu quebrado, um sorriso ingênuo e franco, de um rapaz novo encantado, com 20 anos de amor, aquela estrela. É dela, vida, vento, vela, leva-me daqui. Belíssimo. Wagner e Belchior, as velas do Mucuripe. Estão vendo os barcos? Estão vendo meus barcos aí? Dá para ver, estamos vendo os barcos. Outro dia, vamos marcar um dia que seja, que não seja de noite, que aí eu Sim. posso mostrar. Aí tem um pouco.